Tackle Box Blues com Mini Vandals. Vocês estão ouvindo a rádio Echelon, frequência modulada ZYG5207418, a noite toda, todas as noites. Na Serra das Araras foi visto um espectro vagando, subindo e descendo pela rodovia Presidente Dutra. Nós recomendamos que não tentem nenhum tipo de contato com o espírito, não olhe nos olhos dele e não fale com ele. Ele vai te causar péssimos sonhos. Fique em casa, está frio, chovendo e tem coisas esperando você. Queridos ouvintes, essa é a rádio Echelon, frequência modulada 5207418. Tivemos problemas técnicos, mas estamos de volta. Isso acontece toda vez que falamos de fantasmas. Claro que fantasmas não existem, mas nossas linhas estão disponíveis para escutar sobre qualquer evento estranho que você queira nos contar. E sobre os fantasmas, é o que todo mundo diz. Onde existe um, provavelmente existe um. No próximo bloco, conversa com os ouvintes. Voltamos já. Nós continuamos no ar, amigos insones. Nossas linhas estão abertas. Você está no ar, na rádio Echelon. A noite toda, todas as noites. Você está no ar na Rádio Echelon, a noite toda, todas as noites. Olá, quem está aí? Me chamo Robert. Estou gostando do seu programa de blues e pensei em ir aí te visitar. Aqui tem muitos gritos e o barulho dos cães. Meu amigo, com certeza você não vai achar na gente uma encruzilhada qualquer. Daqui a pouco já é dia. Aproveite o seu blues. Agora um recado dos nossos patrocinadores. O Barato da Aventura, o seu canal sobre motociclismo, viagens e aventuras no YouTube. Toda semana um vídeo novo. Inscreva-se e deixe seu like. Liga pra gente, nosso telefone está no papelzinho colado no poste, escrito à mão embaixo da frase. Trago a pessoa amada em 3 dias. Você está no ar na Rádio Echelon. Boa noite, meu amigo. Me diz o que está acontecendo aí na Dutra, cara. Eu tô indo para lá de moto. Eu não faria isso. Meu irmão, você precisa me ajudar nessa parada. Eu tô no meio de um Iron Butt. Tô parado aqui num posto antes do mamão. E, cara, o relógio é meu inimigo. Você está por sua conta e risco, meu amigo. Esse relato chegou para mim por celular. ID não identificado e diz assim. Então, hoje de manhã, eu saí cedo de casa para fazer o Iron Butt, aqueles 1.600 km em 24 horas. Separa apenas para abastecer e ir ao banheiro. Eu saí aqui do Rio e fui até Ituverava, no interior de São Paulo. De lá, voltei para cá, né? Era para ser apenas mais um dia na estrada, igual a tantos outros. Eu segui pela Dutra, fazia aquele frio de manhã, mas na subida da Serra das Araras o sol foi esquentando. Você sabe como isso é bom, né? A sensação de conforto vai tomando conta. Os quilômetros foram passando, 200, 400, 600. O tempo abriu, a estrada estava vazia, estava tudo tão perfeito que chegava a ser chato. 800 quilômetros. Cheguei na metade do caminho. Parei para abastecer e ir ao banheiro, né? Encostei na bomba, abasteci. Eis que de repente o frentista olha para minha cara e diz assim... Eu tenho uma moto igual a sua, só que a minha foi envenenada, veneno de cobra, cobra da encruzilhada. Daí ele apontou pra uma moto, cara, toda inteirinha, reformadinha, né, bonitinha, e continua. Ela dá couro na sua, é o veneno. O cara deu a olhada mais estranha do mundo pra mim e saiu gargalhando. Eu fiquei bolado com aquilo.
mas eu não tinha tempo a perder com esse papo. Envenenou a moto com veneno de cobra. Papo tosco, né? Esquisito, sem noção. Eu paguei o combustível e saí fora. 1000 quilômetros. O sol começou a baixar. A noite chegou, aquele céu negro de lua nova, né? Eu notei que a minha moto não estava mais rendendo a mesma coisa. Estava muito tempo ligado, cabo enrolado direto, ela estava perdendo potência. Mas dava para rodar. Daí eu comecei a cruzar várias cidades e o trânsito foi aumentando. De repente, do nada, veio uma galera apostando corrida de carro. Quase tocaram na minha moto. Aí eu comecei a ficar preocupado com o rendimento, cara. Ainda tem 600 km pela frente. 1.200 km eu vejo um farol crescendo atrás de mim. A moto avançando rápido, ultrapassando os carros. É uma rodovia grande, né, com várias pistas. Mesmo assim, ela se posiciona atrás de mim e vem chegando cada vez mais perto. O farol cega o meu retrovisor. Eu troco de pista várias vezes para ver se me livro da luz. Num desses movimentos, eu consegui ver uma imagem apavorante. Uma moto pequena, possuída. Cara, e veio aquele calafrio no corpo todo, né, meu irmão? Era ela, envenenada na encruzilhada. Agora eu entendia perfeitamente o que aquele cara queria dizer. Aí eu acelerei tudo, né, de uma vez só, colhei o punho. Só que nessa altura, depois de 18 horas, a moto não passava de 100 por hora. E a cobra papadora de milha serpenteando pra esquerda e pra direita atrás de mim. Aquele farol alto, não dava pra olhar no espelho. Aí pensei, meu Deus do céu, vai dar merda aí. O sol escorria no meu rosto, eu tava apavorado. De repente, ficou tudo escuro. Aí fiquei esperando a aproximação e o toque, né? Eu olhava para todos os lados na esperança de impedir o inevitável. Os minutos seguintes pareciam horas. De repente, eu vi uma luz lá no final da estrada, a luz crescendo. Cara, era o pedágio, eu não acreditei que era o pedágio. Eu fiquei feliz demais, acho que eu nunca fiquei tão feliz de pagar o pedágio na minha vida. Aí eu falei, beleza, eu vou chegar lá e vou me safar, né? Eu vou chamar a polícia, alguma coisa vai acontecer a meu favor agora, né? Cara, quando eu cheguei no pedágio, sinceramente, até agora eu não sei dizer o que aconteceu. Não tinha nada atrás de mim. Daí enquanto eu pagava o pedágio, eu fiquei pensando, né? Fiquei falando pra mim mesmo, cara, tu tá doidão, tu tá pilotando há muito tempo. Deve ter alguma saída da estrada que você não viu, não era nada disso. Entendeu? Você tá fantasiando aí, se acalma e vai em frente. E assim eu fiz e fui em frente. 1.500 quilômetros, já passei por Itatiaia, aquele frio congelante, né, da madrugada. Eu sigo pra descida da Serra das Araras. Cara, eu tô louco pra sair daqui, né? Quando eu chego na serra, tem aquela massa de ar quente vindo do Rio de Janeiro que se encontra com o ar da serra. Aí gera uma umidade enorme, né? A moto começa a balançar. Cara, foi nessa hora que tudo aconteceu, não sei nem te explicar. Eu entrei na reta, passei pra faixa da esquerda. Nossa. Você ligou para a Rádio Echelon. Após o bip, deixe uma notícia agradável. Então, o programa dessa madrugada chegou ao fim. Aqui é o locutor preferido de vocês falando bom dia e bons sonhos.